Subindo o Rafa para fazer sua apresentação. Capito já chama aqui. Isso. E daqui a pouquinho também ainda vai se preparando aí, companheiros. Santa Rosa de Pedra, embaixador José Arruinato. Hoje nós temos também de São José do Rio Pardo, Estrelas de Jacó, o nosso grande amigo também, companheiro, embaixador Luiz Carlos. Temos aqui de São José do Rio Pardo a sétima companhia a se apresentar. Que aqui estão presentes as bênçãos vêm lá do céu, dos três reis do Oriente. 7 anos que põe o farda, saindo com a bandeira, onde muitos é tradição, mas para mim é fé verdadeira. E esta grande fé que dedico a Santa Guia, encontrei esta grande fé em muitas devotas famílias. Vai chegando nesta hora e neste dia, na cidade de São Benedito, esta nossa companhia. Meus três vezes vem chegando neste dia verdadeiro. Venho reencontrar vocês todos, meus amigos e companheiros, nas amizades construídas, não levantartes a falsidade, de tijolo a tijolo, com muita simplicidade. Recordo a vocês todos, com muita variedade, este é o ideal que nós carregamos com virtude, de desejar para vocês todos muito amor, paz e saúde, pois a companhia de reis, tradição vem dos antigos. Sempre que Deus permitir, vou trazer aqui comigo, porque diante desta bandeira eu encontro muitos amigos. Nós somos grandes amigos, nós temos a mesma fé, nós somos todos filhos de Deus, descendentes de Noé. Nós somos filhos de Deus, pois a nossa fé é pura, vivendo em irmandade, como manda as escrituras. Bem distante eu já sabia, meus três reis me avisava, que no meio da multidão os devotos nos esperava. No momento de fé faço minha saudação, a todos deixo um forte abraço e um aperto de mão. E se eu falei algo de errado, a todos peço meu perdão. Já falei minhas palavras na linha das profecias. Peço licenças para vocês. Vai cantar, minha companhia.